Fala galera, beleza? LBGás na área. Pra vocês que assim como eu acharam que a novela aí da nova suspensão ar do Polo tinha acabado, estão enganados. Eu finalizei o carro, né? Eu fiz depois um vídeo de test drive, mostrei pra vocês aí. A suspensão ficou assim, abaixo do esperado. Eu achei que ia ficar bem melhor. Mas pra ajudar, vamos contar a história rapidinho pra vocês aí. Eu terminei o carro num domingo. Aí eu fui com ele daqui da oficina pra minha casa. Tava legal, não tava fazendo nenhum barulho, nada. Aí no meio da semana eu usei ele pra fazer um trechinho curto também, não tava fazendo nenhum barulho. Aí teve um outro dia que eu saí com ele e ele começou a fazer um barulho estranho. Na roda ali do lado direito, lado do carona. Um barulho assim, tipo de ferro com ferro, um barulho bem estranho. Inclusive eu parei no meio da rua pra ver o que que era, olhei ali, não vi nada. Parece ser aquela latinha que tem atrás do disco de freio ali, mas eu não tenho certeza. Então vamos voltar aí, continuar aí a segunda parte da novela aí. Eu vou levantar ali o carro agora, ver se consigo descobrir de onde está vindo o barulho. E também tem mais um detalhe que eu descobri, uma coisa que eu descobri que eu fiz errado e que eu vou mostrar pra vocês mais pra frente. Então fiquem acompanhando o vídeo aí. Levantei a roda aqui, galera, e tentando ouvir o barulho, eu acho que é rolamento ou homocinética. Ó, tentem ouvir comigo, é bem baixinho o barulho, mas quando tá andando ele fica mais alto. Parece ser rolamento, parece, não tenho certeza. Mas aí só desmontando tudo pra ver. Mas isso aqui vai ter que ficar para outro dia. Agora vou contar pra vocês a coisinha que eu fiz errado, que eu vou ter que refazer tudo de novo. Vim aqui dar uma olhada nessa line aí, ó. E eu aproveitar e vou contar pra vocês aí o que eu fiz de errado. Eu mostrei no último vídeo, né, no vídeo da montagem final aí da suspensão ar do Polo aí, dos amortecedores dianteiros, a ordem de montagem do coxim, né. Eu fiz aquela montagem porque já estava montado daquele jeito, então eu só repliquei. Lembrando, galera, quem acompanha meu canal há mais tempo sabe, eu não sou mecânico, eu sou metido. Eu pego, desmonto e monto de novo, às vezes dá certo, às vezes não. Normalmente dá. Mas o que eu fiz? Eu desmontei conforme eu vi e montei conforme estava, né? Aí teve um inscrito que comentou que tem um parafuso ali, aliás, primeiro teve um inscrito que comentou que o rolamento do coxim estava errado, que era rolamento de Golf que estava ali. E realmente, fui pesquisar na internet, o rolamento do coxim do Polo é diferente, ele é bem maior. Porém, eu conversei com a galera do pessoal do Polo Clube RS aqui, que eu participo do grupo no WhatsApp. Eles me disseram que alguns disseram que no deles eles usaram de Santana, que é bem parecido com o do Golf, que é o do Golf MK3. Mas então, a parte do rolamento vamos esquecer então. Só que entre o rolamento e o coxim, o cara que instalou minha suspensão antes colocou um parafuso. E aquele parafuso não existe. Uma polca. E aquela polca não existe. Ela não deveria estar ali. Entre o coxim e o amortecedor tem só o rolamento, mais nada. Não sei porque o cara fez isso, mas o que eu vou fazer agora? Vou desmontar toda a frente de novo e refazer do jeito certo. Tirando aquela polca ali e colocando ela no lugar certo. Inclusive aquela polca eu vi que ela que prende o amortecedor em cima. A polca que botaram para travar o amortecedor e o coxim aí tá errada. Então vamos aí arrumar a gambiarra que fizeram aí. Eu errei, fazer o que? Acontece, vamos fazer certo agora. E é isso aí, vamos lá então, seguir o trabalho, tá quente hoje aqui, hoje vai ser foda. Mas vamos lá, desmanchar toda a frente de novo. Mas espero que seja a última vez agora. Então, tá aqui o amortecedor, mais uma vez fora do carro. Eu vou desmontar o coxinho agora aqui. Eu já afrouxei eles e vou mostrar pra vocês o que tá errado aí e como é que é o certo que eu vou ter que deixar ele. Tá aqui o cara então, terminar de tirar aqui, ó. Pra começar, o que tá errado? Essa polca aqui, ó. Vê se tá aparecendo aqui, ó. Ó, essa polca aqui, ela não é a que prende o coxinho. A que prende o coxinho é essa aqui, ó. Eu não sei porque cargas d'água o cara colocou isso aqui, ó. Não tem nada a ver. Eu olhei até na internet a ordem de montagem do amortecedor do Polo. Ele é assim, ó. Deixa eu tirar isso aqui também. Esse rolamento aqui também não é dele, né? Falei pra vocês, né? Rolamento do coxinho isso aqui, tá? O original do Polo mesmo vai o coxim, que pelo que eu vi parece esse aqui mesmo. E ele vai um rolamento grandinho, que ele encaixa aqui, ó. Claro, isso com mola, né? Ele encaixa aqui. E mais nada, é só isso, mais nada. Ó, então o que eu vou fazer agora? Eu vou tirar esse parafuso aqui. Eu vou colocar direto aqui, ó. Só
que o problema, galera, agora eu entendi o que o cara fez. É que direto... Então provavelmente isso é uma gambiarra que talvez todo mundo faça para colocar a suspensão a ar. O que acontece aqui, ó. Estão vendo que o rolamento tá aqui, né? E o coxinho ele passa do rolamento, ó. Aqui ele já passou. Aqui no caso tá, a bolsa tá batendo direto no coxinho, ó. Direto no coxinho. Então o cara botou isso aqui provavelmente para o quê? Para dar uma espaçadinha ali. Mas porém eu acho que isso aqui é desnecessário de ser desse tamanho. Então de repente acho que eu vou colocar esse aqui, ó. Vou manter a gambiarra aí, porque eu não quero gastar com o rolamento certo. Vai ter... Eu gastei demais a suspensão aí, galera. E como eu quero vender o carro, então vamos fazer uma adequação técnica. Então acho que eu vou colocar essa arruela aqui para ela dar pressão no coiso, porque essa aqui é muito grande. E eu uso essa aqui que é a certa, que vai aqui em cima para travar o coxinho. Então eu acho que eu vou fazer isso. Só antes de fazer isso eu vou tirar essa bolsa aqui e vou reapertar esse nip, porque ele deu problema lá o que eu instalei, vocês viram no vídeo lá, né? Quem não viu aí os últimos vídeos, deixar o link na descrição aí. Então eu vou dar uma reapertada nesse nip aqui antes de montar aqui no amortecedor de volta. Bom, vamos montar de volta aqui, passar um pouquinho de WD para dar uma lubrificada aqui na bolsa do Zoring. Então o que eu vou fazer? Vou colocar o rolamento e vou colocar esse parafusinho menor aqui para dar pressão no rolamento. Eu acho que vai ser a melhor saída. Ih, galera, não tá rolando. Esse parafuso que o cara colocou aqui, ele só vai até um ponto e para, não passa disso. Então talvez seja isso a grande causa do problema da minha suspensão na dianteira ali, de ficar batendo. Essa adaptação técnica que fizeram aqui. Não consigo apertar o parafuso mais que isso. Então provavelmente foi por isso que o cara usou esse aqui, ó. Que esse aqui que é o parafuso certo, que encaixa aqui e trava o coxinho. Então temos mais um problema, galera. Mais um probleminha. Se arrependimento matasse, galera, eu deveria ter colocado... Quem viu o vídeo antes que eu fiz há uns meses atrás, que eu tava querendo colocar suspensão de rosca. Se eu tivesse comprado um kit rosca, aquele slim, que é o que eu tava a fim de colocar, o carro tava pronto há horas e eu não ia estar me incomodando agora. Mas tudo bem, né? Errando que se aprende. Bom, e agora, infelizmente, hoje é feriado, não vai ter o que fazer. Ou eu coloco isso aqui de volta, esse parafuso de volta, deixo como estava e monto o carro. Ou deixo ele desmontado e vou atrás de um outro parafuso um pouquinho menor que esse, para poder dar o espaço aqui no coxinho, no rolamento, para o coxinho não ficar pegando direto aqui na bolsa. Galera, complicado. Esse negócio de suspensão a ar aqui é complicado. Se pudesse voltar no tempo, olha, meu carro já teria com a suspensão a rosca agora e ia estar com certeza sem me incomodar. Mas, fazer o quê? Bom, então montei o amortecedor de volta aqui, do mesmo jeito que estava antes, mesma ordem. Mas até se vocês verem aqui, ó, é pouca diferença, ó. Ele tem o que, sei lá, um dedinho aqui, ó, que é de diferença. E isso também impactaria na altura final do carro, né? Quando ele tivesse todo baixo, esse um dedinho aqui ia fazer diferença. Mas, enfim, vou deixar assim, porque não vai ter muito o que fazer hoje. Eu sei que vai ter gente que vai falar, bah, mas tu gastou uma grana aí colocando amortecedor novo, bolsa nova e não vai gastar agora com rolamento. Galera, infelizmente eu vou confessar pra vocês que eu tô sem saco pra continuar mexendo nesse carro. A ideia é vender ele, já até anunciei pra vender. E do jeito que tá assim, tá funcionando, tanto que eu usei o carro aí há 2 anos. Que tava desse jeito há 2 anos, eu nem sabia que tava assim. E tava funcionando, e quem fez isso foi um cara que trabalha com suspensão a ar há anos. Então eu creio que se ele fez isso, provavelmente é uma adaptação, uma adequação aí que é feita normalmente nos carros. Inclusive eu falei com o pessoal do grupo do Polo Clube RS aqui, a gurizada me falou que eles usam o rolamento de Santana no deles, por exemplo, que eu vi o rolamento de Santana é bem igual esse aqui do Golf. Então eu acho que isso é uma adequação feita na suspensão a ar. Se você está vendo esse vídeo e tem suspensão a ar no seu Polo ou em outro carro aí, comenta aí como é que foi feita a instalação do seu. Se o seu carro tem rolamento, né? Rolamento no coxinho igual o Polo aqui. Eu acho que isso vale para Gol, Voyage, Golf, eu acho que é assim também, os Golf MK4. Então, se você tem aí, por favor, coloca nos comentários aí, só para mim saber como é que é para um próximo carro. Porque para esse aqui vai ficar assim agora, porque acabou a minha paciência com esse carro, tá? Infelizmente é isso aí, galera. Não me critiquem, tá? O dia que vocês tiverem o carro com suspensão a ar, vocês vão entender como é que é. Então é isso aí, vamos montar de volta no carro.
E é isso aí, vamos encerrar essa parte de suspensão a ar do carro aí. O bloco troquei, tá sem vazamento. Só ficou essa questão do conforto aí, que eu ainda não consegui achar uma altura, já vou falar isso pra vocês. Mas é isso aí, vamos montar de volta no carro ali. Tô testando agora o carro, galera, pra ver se aquele barulho que era. Eu achei que era, eu falei pra vocês que eu achei que era o rolamento, né? O homocinético, mas eu não sei, olha só. Tentem ouvir, tá? É desse lado. Estão ouvindo e conforme passa em desnível ele faz um barulho muito feio, muito estranho. Olha, é barulho de alguma coisa pegando, mas eu mexi em tudo ali, cara, não tem nada encostando em nada, nada. Então, vou ter que descobrir o que é isso, porque ficar andando assim, vou estar sempre com medo, né? Não vai dar certo. A galera tava cagada demais por causa do barulho, eu descobri o que é, uma coisa idiota, vocês vão dar risada demais de mim, se liguem. Olhem só aqui, galera. Estão vendo ali, ó, tem um monte de galho preso ali embaixo do carro, era isso que tava fazendo barulho. E eu louco de medo, achando que era rolamento e homocinética, nada a ver, né? Viajei. Mas é isso aí, vamos tirar esses galhos aí e ver se era isso mesmo. Eu tenho quase certeza que era. Porque andando o carro pra frente e pra trás fazia um barulho bem estranho. É porque ele tá pegando ali no escape ali, ó. Então era por isso que dava um barulhinho de ferro. Vamos arrancar fora ali agora. Esse é o problema aí, isso aí são coisas que acontecem com quem tem carro baixo, né? Se liga o tamanho do bichinho que tava preso ali, ó. Não era pouca coisa não. Aí ele tava bem no escape ali, aí ele ficava batendo assim, ó, fazendo barulho no escape ali de ferro. Por isso que eu tava achando o barulho estranho. E o barulho parecia vindo ali da frente, mas não era. Mas mesmo assim, galera, acho que o meu rolamento ele tá estourado. Porque eu levantei o carro e eu girei a roda, ele tá dando um estralinho ali, mas é bem pouca coisa. É isso aí então, menos mal, que era só um galinho de nada. Resolvido o problema do barulho, galera. Que idiota, né? Todo cagado por causa de um galinho de nada, né? Não, tá louco, isso até merece um rolinho pra vocês aqui, ó. Isso aí, galera, valeu. Antes de encerrar o vídeo, galera, teve gente aí que andou me perguntando sobre o Fusca, ó. Tá aí ele. Eu resolvi vender ele, galera, infelizmente. Não posso mais ficar com ele, com muita dor no coração, resolvi vender. Mas tá aí ele, galera. Não fiz nada nele desde os últimos vídeos, ó. Continuou com o volante ali sem o aro ali. Eu preciso pintar as rodas. O que eu vou fazer agora é pintar as rodas. Essas rodas estão com bastante ferrugem, eu vou pintar elas. Mas é isso aí, galera. Infelizmente vou ter que me desfazer do Fuscão. Mas isso aí faz parte da vida, né? Vou encerrar o vídeo então, galera. Consegui resolver aí um dos problemas que eu tinha pra resolver hoje, que era o barulho. E no fim era só um galhozinho de nada, né? Fiz todo um drama aí, toda uma novelinha por causa de um galho ali. Antes tivesse tirado embaixo do carro, né? Mas menos mal que foi pouca coisa, né? E sobre a questão do coxinho, galera, infelizmente não vai ter o que fazer. Se eu tiver que arrumar aquilo ali, vou ter que gastar, comprar rolamento novo, talvez coxinho novo. Então é um gasto que eu acho desnecessário, porque o carro funciona daquele jeito. Tanto que eu falei pra vocês, eu troquei o amortecedor desse carro faz 1 ano e meio mais ou menos, logo que eu comprei ele, tá? Eu levei num cara que trabalha com suspensão há anos, que é a Cratina Racing. O pessoal daqui de Porto Alegre conhece o trabalho do cara, sabe lá que o Júnior trabalha com suspensão a ar há anos. E se ele fez aquilo ali, é por algum motivo. Provavelmente é assim que se faz com suspensão a ar. Foi o que eu falei antes. Se você tem suspensão a ar no seu carro e tem uma adaptação mais ou menos assim, com rolamento de Golf, rolamento de Santana, que seja, e tá naquela ordem ali, por favor, coloca nos comentários aí, só pra mim ficar sabendo, tá? Mas eu nem quero me estressar com isso, porque esse vai ser meu último carro com suspensão a ar, anotem aí. Não pretendo mais ter carro com suspensão a ar, galera. Pra ter suspensão a ar aqui no Brasil, o cara tem que gastar uma pequena fortuninha. Porque os kits bons, os kits top mesmo, é o kit que tu vai ter lá o iSystem da vida, um AirRide, pra tu poder controlar a altura do carro. Porque ficar controlando o controle, galera, é muito ruim, muito ruim. Direto eu acho que eu tô andando com o carro baixo, ele não tá baixo. Aí às vezes eu ando com o carro baixo demais, vou manobrar, quando vê eu destruo um paralama. Isso acontece bastante. Isso aí é o que acontece com quem tem suspensão a ar aí, básica, né? Então o próximo carro que eu tiver com suspensão a ar, eu só vou ter se eu conseguir comprar uma suspensão top aí, aquela suspensão da Tebama lá, aquele kit, o mais top que tem, que é com bolsa gomada, com o iSystem, o sensorzinho. Fora isso, galera, minha opinião, tá? Não vale a pena ter suspensão a ar se não for para ter um kit desse, tá? Minha opinião. Vale mais aí comprar um kit rosca slim, que o cara consegue regular, baixar bastante o carro, e dizem que o conforto fica muito bom. Então eu até queria ter comprado, galera, me arrependo mesmo de não ter comprado aquele kit da Tebama Slim, que foi o primeiro kit que eu queria colocar.
quando veio essa ideia aí de refazer a suspensão a ar do Polo, né? Mas acabei não fazendo, mas enfim, não adianta chorar pelo leite derramado, né? Isso aí então, galera, se gostou do vídeo, não esquece de clicar no gostei, se não tá inscrito no canal, se inscreve. Dá uma olhada aí nos outros vídeos, as outras partes aí da instalação da suspensão do Polo. E é isso aí, galera, até o próximo vídeo, valeu!